是从他身上搜出的一封信和一张联络图。好，这一带的路很难的，多亏猎户老唐给我们带路。天台报咱们侦查员经过猎户老唐当地警方，飞虎山叫我们好，外号叫唐豪。正面还有问题啊，对，报告。
翠虎山都已经占住了。是你带着头发？我啊。哎，老杨，你有什么想法？我想再审野狼嚎，进一步弄清威虎山百吉宴的情况。好，我等着你拿出主意来。是。几天来我的心生活不下，três casas os bancos vermelhos ao meio uma cruz ali num café ao lado da igreja dois homens parados e uma linha da luz. A voz que me resta eu não vou poder cantar as coisas do mundo não sei descrever estou longe são portas fechadas segredos por revelar são coisas do mundo só se podem ver ao longe se estou convencido que isto é mesmo assim que nunca se conta bem o que se vê comigo já sem aprender que os olhos veem e eu já não sei a voz que me resta eu não vou poder cantar as coisas do mundo não sei descrever estou longe são portas fechadas segredos por revelar são coisas do mundo só se podem ver ao longe
Só tem dois canhões.
Thank you.
todo sempre sairá, vou morrer por sairá. A sairá, a sairá, a sairá, sairá. A sairá, a sairá, a sairá, anda cá. A sairá, a sairá, a sairá, sairá. A sairá. Espreitei pelo buraco do seu olho.
compromiso.